Bitcoin na casa dos 72 mil dólares. Vamos começar a semana de olho no Bitcoin. Hoje é dia 8 de abril de 2024. Não se esqueça aí, se você puder apoiar os conteúdos do canal, deixa o likezinho aí que é muito importante. Comente também abaixo o que você está esperando aí do Bitcoin nesse momento. Então, Bitcoin é bastante bullish aqui, pessoal. Final de semana subindo com aumento de Open Interest aqui, tá? Muito forte, subindo Open Interest forte nessa região aqui com o pessoal também apostando embaixo aqui, né? Então é um ponto importante, Bitcoin agora formou suporte aqui na região de 70.500 mil e dólares, vou comentar para vocês aqui na análise de hoje também sobre tudo isso, tá? É, o ponto mais importante aqui que eu vejo de Bitcoin é no diário aqui, pessoal, a gente tem uma resistência, por isso que Bitcoin está brigando nessa zona aqui, tá? Essa região que o Bitcoin está brigando é essa resistência aqui do RSI no diário, tá? Então, mas está me parecendo que o Bitcoin vai fazer esse rompimento a qualquer momento aí, tá? Tá com uma cara assim... De fazer aumento desde que a SP500 não apareça com pegadinha aí também, tá? Então é importante ficar de olho na SP500. E também temos aí quarta-feira, a gente tem aqui o CPI saindo, tá? Lembrando que a última divulgação do CPI não foi muito bom aí. Então temos que ficar de olho na quarta-feira. Que se o CPI sair ruim aqui, pessoal, podemos ter problemas aí, tá? Ah, então assim, ao meu ver, Bitcoin tá bastante bullish, tem grande chance de buscar... Mais liquidez acima, olha só como temos liquidez acima do Bitcoin aqui, tá? Muita liquidez acima colocada aqui, ainda até a região aqui dos 70, 80, mil, 75 até os 80 mil dólares, temos liquidez com o Bitcoin aqui, olhando de um mês, tá? Nos sete dias aqui no High Block, a gente pode ver aqui, só para atualizar vocês, a gente buscou bastante liquidez nessa região dos 72 mil dólares, tá? Então o Bitcoin buscou essa liquidez. No último vídeo lá, a gente tinha mostrado a vocês que tinha liquidez nessa região também, tá? Então aqui, é meu ver, pessoal, o um ponto mais importante para o Bitcoin segurar aqui agora. É, vamos olhar aqui no nosso, nosso Coinalise aqui, ó, puxando as zonas de Open Interest aqui no curto prazo, tá? a gente tem, formou muito suporte na região de 70.500. Tá? A gente subiu aqui, ó, o preço, olha como o preço subiu aqui nessa região, ó, com a galerinha aqui, ó, aumenta, abrindo ordens nessa região aqui, tá? Então muita gente ficou presa abaixo aqui. Então, se o preço voltar nessa zona, potencialmente a gente tem aqui um suporte de Bitcoin para eles prepararem para fazer essa movimentação. tá? Então, correções aqui nessas regiões dos 70.500, 70.500. Pode ser a oportunidade de Bitcoin aqui fazer uma compra tá no, no curto prazo aqui tá olhando para esse comprimento acima então realmente impressionante Bitcoin que uh, segurou bem nessas regiões que 64 tá, pessoal muito bom a segurada do Bitcoin aqui fechou volumes interessantes nessa zona também tá eu fiz aqui com o pessoal do grupo VIP a gente acabou fazendo um pequeno shortzinho aqui agora uh, nessa região né, e essa zona que teve muito volume eu acabei fazendo uma boa parcial que me salvou aqui nessa, nessa operação, tá? A gente a tá de olho pra comprar Bitcoin mais pesado. Essa zona aqui aqui embaixo aqui, tá, pessoal? Que o Bitcoin não fechou gaps da CME. Tá? A gente tinha gaps aqui importantes, ó. Vou mostrar pra vocês aqui esses gapzinhos da CME. Não foi completamente fechado, né? Deixa eu puxar aqui meu gráfico do, da CME, acho que foi isso aqui. Ó, puxar aqui no 4 horas, uma olhadinha. A gente tem dois gaps aqui agora formados para Bitcoin, né? A gente fechou um gap aqui, ó, nessa região... Nessa região. Aqui embaixo, até a região dos 64 mil dólares. E deixamos um outro gap aqui também, nessa região aqui, pessoal. Até a região dos 68 mil dólares. Tem outro gap da CME aqui formar Dois gapzinhos aqui abaixo, tá? Obviamente, se o Bitcoin começar a fazer esse rompimento, esses gaps ficam para trás aqui. São praticamente esquecidos, tá, pessoal? Tem outros gaps lá abaixo que a gente chama não fechando, tá? Mas é importante prestar atenção também, tá? É importante prestar atenção. A zona que está de olho para comprar mais pesado aqui, Bitcoin, é essa região aqui, devido a esse gapzinho formado que Acabou não, não, não sendo fechado completamente. Agora aqui a região de 68 poderia ser também uma outra zona, tá? Mas, a meu ver aqui os 70 mil dólares já é um suporte importante para o Bitcoin, tá? Eu diria que se você quiser fazer a compras aqui, seria uma região interessante. Daí, para estopar, eu acho que seria esse último fundinho aqui, tá, pessoal? Esse último fundinho que seria a região para fazer um stop de Bitcoin caso ele perca essa zona aqui dos 66 mil dólares, tá bom? Uh, então, basicamente, o que eu tenho para vocês aqui é isso, cara. Estavam tá? acompanhar como é que vai ser aqui uh, o calendário econômico aqui também uh, na quarta-feira, como é que vai ser o, indicador do, uh, uh, o resultado do CPI. Tá? Eu estou de olho também aqui no DXY, uh, ver como é que vai ser a montação do DXY com a SP500 semana semana. Tá? Acho que o SP500 vai ser importante acompanhar que agora. tinha a correção na semana passada aqui, né? uh, E as sp voltou a subir forte, né? Então agora o meu ponto importante que de, de, de analisar realmente se ela vai conseguir né, ficar acima aqui dessas zonas de 68 aqui, né? a gente está aqui agora né, brigando nessa zona de 1.08 para SP500. Caso os SP500 façam um fundo mais baixo, podemos ter problemas para o Bitcoin aí, tá? Então eu acho que agora todos os olhos na né, SP500 vai ser bem importante de acompanhar, beleza? E cara, se você tem experiência em Mercado futuros também, não deixe de criar sua conta aqui na Prime que está apoiando aqui meu canal, tá? Então, você pode operar aqui além de Uh, criptomoedas, você pode também uh, operar SP500, commodities, uh, forex, tem muita coisa que você pode operar aí, tá? Cria a, a sua conta com o link aqui abaixo no comentário fixado, tá? Eu vou fazer sorteios aí também de cupons de 60 dólares essa semana aí, tá? Eu vou deixar um cuponzinho para quem tá assistindo o vídeo até o final aqui, ó, esse cupom, 60 dólares a primeira pessoa que vê esse vídeo aí, botar esse cupom com o link do canal, criando a conta com o link do canal, com esse, botando esse cupom você ganha 60 dólares aqui agora para operar né? qualquer coisa você quiser na corretora ali, tá? Dá uma olhadinha, bota esse cupomzinho aí, primeiro que colocar, tá valendo aí, tá? Tem que ser com o link criado aqui, com o link abaixo do canal, tá bom, pessoal? Não deixe também de participar do grupo VIP Discord, tá, todos os links aqui abaixo, na descrição, comentário fixado. Vamos ver se o Bitcoin faz esse rompimento aqui agora, estou de olho para isso aqui. Estou apostando que sim, tá? Bem provável de continuar essa movimentação. Todo risco, só a questão da SP500, tá? E não, na minha opinião, se o Bitcoin perder os 66 mil dólares, né? é, é um ponto de... Na, ao meu ver aqui, perigoso, tá? E poderia ser um ponto para estopar o Bitcoin, porque a gente poderia ter armadilhas. Mas tô achando que ele vai buscar liquidez acima dessa região aqui, pessoal, tá? Tá com cara de buscar liquidez acima, tá? Tá muito forte, então a uh, minha aposta seria mais isso aqui agora no curto prazo, tá bom? O que você pode fazer também aqui é que esperar né, uma, uma, esse rompimento aqui no diário, né? E fazer compras aqui no num reteste que desse topo, talvez, tá? Vamos ver como vai ser essa movimentação, mas tá com uma cara de fazer uma explosão do Bitcoin aqui, tá? Só tô... Realmente um pouco uh, aí, ansioso em relação a SP500. Vamos ver como vai ser a movimentação essa semana. Tá? Qualquer movimentação do preço aí, eu volto aqui com vocês. Ah, também temos o ETF entrando muito dinheiro também, tá pessoal? O ETF aqui, ó, entrou nos últimos dias aqui, o dia 4 e 5 de abril, entrou 200 milhões de dólares por dia aqui no ETF. Tá? A gente pode acompanhar isso aqui também de perto, tá? Então, um bom sinal que também. Isso deixa o Bitcoin bastante bullish também, fechou? Então, dependendo da movimentação do preço, eu volto com vocês aí. A semana vai ter mais conteúdos aí, pessoal, tá? vou conseguir voltar com mais, aí, eu liberei um pouco mais coisas pessoais, que resolver. Tô um pouco mais tranquilo, devo fazer mais conteúdos para vocês essa semana, tá bom? Então, um abraço, a gente se vê. Tchau. Weeded out of the situation. We're, we're heading to a very loving and peaceful future. And we're about to let, plant our flag on monetization of the global unconscious.